Samsung Galaxy Z Flip 3 ou Samsung Galaxy Z Flip 4? Qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da bateria de ambos os celulares. Referente à bateria: no Galaxy Z Flip 3, você vai encontrar uma bateria de 3.300 mAh. Já no Galaxy Z Flip 4, você vai encontrar uma bateria de 3.700 mAh. Referente ao peso dos celulares: o Galaxy Z Flip 3 pesa 183 gramas e tem 6,9 milímetros de espessura. Já o Galaxy Z Flip 4 pesa 183 gramas e tem 6,8 milímetros de espessura. Referente à tela: tanto o Galaxy Z Flip 3 como o Galaxy Z Flip 4, ambos os celulares vêm com uma tela Dynamic AMOLED de 6,7 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 426 ppi. Referente às câmeras: tanto o Samsung Galaxy Z Flip 3 como o Samsung Galaxy Z Flip 4, ambos os celulares vêm com duas câmeras traseiras, sendo a câmera principal de 12 megapixels, e a outra é uma câmera de 12 megapixels ultra-wide. Já na câmera frontal, o Galaxy Z Flip 3 vem com uma câmera frontal de 10 megapixels. Já por sua vez, o Galaxy Z Flip 4 vem também com uma câmera frontal de 10 megapixels. Já no quesito desempenho, no Samsung Galaxy Z Flip 3, você vai encontrar o processador Snapdragon 888, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Já no Samsung Galaxy Z Flip 4, você vai encontrar o processador Snapdragon 8 Plus Gen 1, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Samsung Galaxy Z Flip 4 se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Samsung Galaxy Z Flip 3 ou Samsung Galaxy Z Flip 4? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.